En verdad, nos iniciamos mañana trempang con una reunión para lo cual kuta bond die honkbal, dus lo cual kuta baseballbond die Hollanda, eigenlijk die Koninkrijk, die Reino, nos probisa una reunión hopi exitoso. Nos iniciamos con una reunión virtual junto con el señor Van Del, que estaba físicamente presente en mañana, junto con nuestra papia. Para lo cual kuta persona kuta dona ondersteuning técnico arriba desarrollo di veld para lo cual kuta baseball entre otros y para esa aquí nos hace alguna palabración de ilo dan benidero. Het was in eerste instantie een kennismakingsgesprek om elkaar te leren kennen en direct ook punten besproken waar we kunnen samenwerken als het gaat om opleidingen, ondersteuning in faciliteiten, kijken wat we voor toekomstige evenementen kunnen organiseren op Aruba. Dus het was een breed gesprek en een mooi gesprek en in eerste instantie even een kennismaking. Nou, waar we het vandaag over gehad hebben is het in eerste instantie het ondersteunen op expertise als het gaat om het aanleggen van velden. Dat is wat we in Nederland doen. We hebben daar expertise in, maar dat is wat we ook doen op Bonaire. En die expertise kunnen we gebruiken om ook de velden eventueel aan te kunnen leggen in Aruba. Wat vandaag besproken is de aanleg voor Little League velden. Wat ik van de minister heb begrepen zijn er een paar velden is echt een renovatie nodig om die velden weer goed te krijgen als het gaat om kunstgras, verlichting, maar ook hekwerk. Dus daar gingen de eerste gesprekken vandaag over. Was een goede meeting? Absoluut. Dus mi porbisa mi hopi contento con el reunión abajo de mainta ya acaba nos tiene algún palabración así necesidad in hopi pero un camino nos tinco comienza y a base de saki orinan nos espera que pronto nos por anunciar también que el siguiente desarrollo con nos tabay tingna Aruba para que área aquí. Senhora, mas a apertar fundo para essa aqui, pessoa não conhecer Aruba, não conhecer Bonaire, não invertir em Bonaire, para sobre Bonaire está caído para Holanda, pero para Aruba é uma situação diferente. Sí, correcto. Lo cual que pensamos, de momento aqui não está dando nos todo ondersteuning técnico necessário para nos ter raming não também orinan para nos também conos para planificar a inversão necessária de een benidero. Dus vooral lo cual que está leg aan e veld, e luz nan cultura conan, dus lo que nos que crea de nieuwbouw, pero também lo que nos que hasi por tal nos tin caba veld nan ku ja gewoon bopo just leg aan turf, no? Dus nós também inventarizar conjunto, provavelmente de zomer acaba e já nós está com nós seguir cana e caminha. Volgens u wat letterlijk maar staan. Para começar. Para começar, nós também sim. Nós temos, por exemplo, também faltam com no momento aqui faltam existente com nota de uso, papiando, por exemplo, de falta de Julavés. Mas não também nós temos que chegar ainda, pero a trove pouco a pouco, não? Inversão com nós temos necessidade para hobby inversão, riba área de tour deporte, pero em caso aqui nós por a oportunidade não podem a mês disponível basta tempo acaba door de informar com não por uma técnica ondersteuning em outro Israel também e nós por capitalizar isso aqui e a reunião fructífero. Não tá hobby ativo também. Riba lo cual kuta para Special Olympics, sei também um tópico que nós também seguir continuar iba conversação com nang, que nang hasta nang ting coordenador para lo cual kuta baseball para persona nang com limitação de vista, dus para persona nang com não tem vista, pero toch nang por hunga, dus mita querer dinge área aqui também nós que vai purba invertir mais e mais país inclusivo, país onde kuto gente porta participe de educação pero também de deporte e por sentir mais contento e feliz de comunidade com anta viva. Dus seguro nós está pouco a pouco já acaba primeira reunião hobby exitoso, dus nós está hobby contento, não também está hobby contento e nós está look forward a agora aqui para uma boa colaboração e mais que outra coisa para bom resultado para nós do país.